E nós começamos esta edição do Brasil em Dia com o lançamento do Plano de Prevenção e Controle do Desmatamento do Cerrado. O documento é mais uma ação do governo federal na área ambiental que vai ser apresentada na COP28, que começa nesta sexta-feira, 1º de dezembro, em Dubai, nos Emirados Árabes Unidos. O lançamento do plano também é uma resposta ao desmatamento no bioma, que cresceu 3% entre agosto do ano passado e julho deste ano. O desmatamento no Cerrado aumentou 3% neste ano em comparação ao ano passado. O resultado foi medido entre agosto de 2022 e julho de 2023. A área afetada foi de 11 mil quilômetros quadrados. Os estados do chamado Mato Piba, Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia concentraram 75% do desmatamento do Cerrado. Bahia e Mato Grosso do Sul tiveram o maior crescimento no desmatamento. Por outro lado, Goiás e Mato Grosso registraram as maiores quedas. Esse é um dado bastante relevante, não do ponto de vista do montante desmatado, nós estamos falando acima de 10 mil quilômetros quadrados, que é um número extremamente alto, e o nosso esforço, né, ministra, foi desde o início de fazer uma reversão, já ter obtido uma reversão já nesse dado, mas não foi possível ainda. Entre as principais causas do desmatamento está a expansão das fronteiras agrícolas, a especulação fundiária com o ocupamento desordenado do solo e os incêndios fora de controle. As consequências são sentidas por todos, como o aumento da temperatura média da região entre 0,6 e 3,5 graus Celsius e o atraso médio da estação chuvosa de 56 dias desde 1980. Para fazer frente aos desafios, o Ministério do Meio Ambiente lançou um plano de prevenção e controle do desmatamento e das queimadas, o PP Cerrado. Nós queremos colocar no lugar do desmatamento florestas que deem resultados econômicos melhores e que possam ser preservadas nessa recuperação. Ao todo, o PP Cerrado tem 175 metas distribuídas em 4 eixos de atuação. Entre as medidas estruturantes está a integração de bancos de dados, o aumento da fiscalização presencial, a criação de unidades de conservação e a implementação da rastreabilidade agropecuária. No ICMBio está em análise a criação de 45 unidades de conservação no Cerrado. A construção do plano envolveu 22 órgãos, entre ministérios e instituições federais. O plano ele tem uma parte voltada para a bioeconomia, voltada para a criação das unidades de conservação, seja de proteção integral ou de uso sustentável, e a agenda que está sendo implementada em relação ao plano de comunidades tradicionais. Isso depende de uma articulação que vai em dois níveis: combater o que é desmatamento ilegal do Cerrado e fazer uma mudança no modelo de desenvolvimento naquilo que é permitido por lei. Nos próximos dias, será realizada a Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, a COP28, nos Emirados Árabes. Para a ministra Marina Silva, o Brasil chegará de cabeça erguida ao encontro. Iniciamos um processo virtuoso de queda consistente do desmatamento da Amazônia, que temos muito trabalho pela frente, sobretudo nas agendas que não sejam apenas de comando e controle. Em um governo republicano, como é o governo do presidente Lula, nós fizemos questão, né, juntamente com todos os nossos parceiros do plano, mas sobretudo sob a orientação política da Casa Civil, que é a orientação do presidente Lula e do Ministério do Meio Ambiente, de colocar o dado antes da viagem, exatamente para mostrar que não é com o negacionismo, como falou o Luiz Fernando, que se resolve o problema.